gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games aí. Hoje uma gameplay de apresentação de mod, trazendo pra vocês. Olha aí na tela pra vocês aí, que bonita, olha que linda, que maravilhosa. Ducato, essa Fiat Ducato aí. Tá, gente, olha que bacana. Linda, né? Vamos lá conhecer essa Fiat, vamos parar de conversa fiada, gente. Lembrando a vocês que eu vou estar trazendo agora uma série aí de mods diferentes aí pro Euro Truck Simulator e também pro America Truck Simulator, tá, gente? Eu tô pesquisando já, preparando aí uma lista de mods também pro America Truck. Também vou estar trazendo mods de America Truck aqui. E também mods pro MSI 2, né, gente? Né, bacana? Então vamos lá, Euro Truck Simulator. Eu vou na loja de caminhões mod e vou estar olhando aqui, gente. Ela tá na concessionária DAF, tá, gente? Quem quiser comprar pela concessionária, eu vou clicar aqui. Tá, pra vocês conhecerem aqui. Configurações aqui, beleza? Vamos lá configurar nossa bichinha. Vamos ver o que, que nós temos de acessório para ela. Vamos lá, cabine nós só temos essa mesmo. É o motor, botou no chassi 4x2, né? Motor aí de 145 cavalos, tá? Beleza, então dá 2.6 válvulas. É que motor bacana, hein? Detalhe bacana. Câmbio manual de 6 marchas, né, gente? Acho que ele precisa mais que mais de 6 marchas, né? Interior. Nós temos aí ele padrão e o volante aqui que muda apenas, tá, gente? A Premium aqui coloca uns botãozinhos aqui no volante. Eu não vou estar colocando não porque eu acho vai demais. Vamos lá, cores. Somente as cores mesmo, padrão, não tem nenhuma skin, tá? Aí eu vou estar colocando ele com cor metálica. Vou estar usando aqui a cor do canal, que é o azul, né? A cor do nosso canal, ele é azul. Todas as tonalidades é azul, a gente está usando no canal, tá? Aí, ó, que lindo, ó, que ficou. Vamos lá, acessórios. Gente, eu vou fazer por dentro, porque por dentro tem tanta coisinha pouca. Então, eu vou estar aqui dentro, na verdade, só tem o GPS. Você pode usar ele tum-tum. Ou Pioneer, né? Eu vou estar usando tum-tum. E o que mais nós temos aqui dentro? Vamos lá. Nós temos como colocar cada passageiro separado, ó. Vou colocar aqui um carona na frente, aqui, número 1. Que é essa moça loura aí. Aí dá pra usar aqui também. Próximo carona aqui, o nosso passageiro. Vou colocar o 2. Olha lá, um cara de óculos, vai fazer Matrix. Vamos lá, número 3 aí. Lá no fundão, esse cara gosta do fundão. Número 4, eu vou estar colocando também lá no fundão. E aqui no cantinho, número 5, se eu não me engano. Vou repetir quem aqui. Vou colocar a loura de novo. Pronto. Beleza, então tá aí. Essa parte interna, gente. Ok? Vamos lá pra parte externa? Agora nós vamos configurar a parte externa. Deixa eu falar primeiro das rodas e pneus. Gente, eu não vou mexer na roda, nas rodas e nos pneus. Esses carros que eu tô trazendo, não tô nem mexendo. Por quê? Os packs de rodas que eu tenho são pra caminhão, ônibus e rebox. Então, caminhão, as rodas são grandonas, né? São enormes. Então, não vai servir. Você quer um exemplo? Eu vou colocar só uma roda, só pra vocês verem. Uma roda, eu vou colocar um pneu. Qualquer pneu aqui, ó. Olha o que acontece. Esse é o menor que eu tenho nos pneus. Olha aqui. Ele come o carro, né? Então, o que eu vou fazer? Vou voltar pro original. Ele vem com 3 pneus aqui, gente. Olha. Que bacana, hein? Aí muda só a calota, né? Você muda o pneu, muda a calota também. Que legal. Olha que legal. Você muda o pneu, muda a calota. Deixa eu ver os pneus e roda que nós temos. Essa aqui. Ele veio com defeito em roda. Então só tem essa funcionando, tá, gente? A off-road dele não está funcionando. Não está encaixando. Eu acho que ele foi uma adaptação para 1.35. Ok? Beleza? Deixa eu ver se ela aceita, se eu colocar aqui e colocar ela. Ela não aceita, tá vendo? Não encaixa. Então vou voltar pro original. E voltar com o pneu aqui. Tá. Beleza? Essa calota é mais bonita que a outra, mas vou deixar a calota de lá. Vamos lá. O que, que nós temos aqui embaixo? Essa sainha aqui, pretinha, a gente pode estar colorindo ela também, ó. Eu acho feio. Eu prefiro deixar preto, né? E aqui nós temos uma saia lateral também. Deixa eu ver se é essa aqui. Ah, não, essa aqui é
Essa pampa aqui atrás aqui, eu não sou muito fã, não. Vou até tirar essa gracinha aqui. Vamos lá. A sainha lateral. Gente, eu não coloco porque eu usar carro. Esse carro eu tô usando o mapa que é off-road. Então fica muito rebaixado com ela, tá vendo? É bonitinho? É, mas fica muito rebaixado. Então, o que acontece? Eu não uso, vou tirar. Tá, só pra vocês conhecerem mesmo aí. A mesma coisa aqui na frente, ó. Tem ela toda colorida, que você pode fazer o par lá atrás. Tá vendo? E tem ela aí, só uma barra de ferro preta. Só que aquilo que eu falei, ele naturalmente já esbarra sem ela. Imagina com essa barra aqui, vai arrastar, o carro não vai andar, né? Vamos lá, para-choque. Tem a pistão fosca e nós temos a pistão ela preta colorida, pintado também, ó. Tá? Na verdade, muda aqui embaixo, né, gente? Ó, a grade ela solta e aqui ela fechadinha, que é mais bonitinho, né? Vamos lá, vamos pro próximo. Aqui o óculos, né? Nós temos aí da cor da. Você pode estar colocando em volta o óculos aí, pretinho e azul. Eu vou deixar o pretinho, que é da cor do carro, né, gente? Fica mais bonito. O que mais nós temos aqui? Esse aqui eu não sei o que que é. Deixa eu lá ver onde é que é. Deve ser lá atrás, né? Deixa eu ver onde que é esse negócio aqui. Mas onde que é isso aqui? Atrás. E onde que é esse negócio aqui? Deixa eu tirar pra ver. Isso aqui que vai mudar. É, não sei o que é isso não. Não tá mudando aqui. Deve ser coisa interna também que eu deixei passar batido lá dentro, né? Vamos lá. Retrovisores. Cromado. Ou, em casa ele fala que é tinta, mas é preto, tá, gente? Eu vou deixar cromado pra ficar bonitinho. Só pra enfeitar um pouquinho. Aqui são os passageiros que eu já coloquei. Esse aqui é o retrovisor. GPS que eu já coloquei lá dentro. Outro passageiro. Ah, tá. Esse aqui é o vidro. Você pode deixar ele original ou um pouquinho mais fumê. Fumê fica legal, hein? Ficou legal. Vamos ver o que mais aqui. Nós podemos estender o teto. Vamos estender o teto. Esse aqui, eu esqueci o que é. Ah, tá. Lanterna. Você pode estar fazendo uma lanterna diferente também, lanterna traseira. Eu acho que já foi tudo, viu, gente? O que aqui são os passageiros? Mudou nada não, mas tem uns acessórios que acho que não estão funcionando direito, gente. Mas o que interessa é a funcionalidade do mod. Então tá aí. Os acessórios que funcionam, já coloquei todos, né? Não mudou nada, nada, nada. Beleza? Então, tá aí, gente. Esse é o mod do Ducato, né? O Fiat Ducato para vocês aí, tá? Ok, galera? Lembrando que tá na concessionária DAF, quem for comprar pela concessionária, tá? Eu aconselho vocês a comprarem aí pela concessionária mod, né? Beleza? Então, vou ficando por aqui. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. E lembrando a vocês, se você não é inscrito, inscreva-se. Gente, lembrando aí, ó, você viu no começo aí que tem uma filmagem aí com ela rodando aí, né? Tem um gameplay com uma viagem também seguida aí. Vou estar conseguindo aí após. Vou estar postando junto os dois vídeos, né? O vídeo apresentando o mod e o vídeo já com a viagem apresentando o mapa estado das rotas mortais, né? As rutas mortais, né? Então, para vocês aí, beleza? Gente, um abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E eu fui, valeu! Valeu mesmo! Olha que linda, hein? Que linda!